Arrumadinho. Você sabia que o arrumadinho, por exemplo, é um prato tipo do estado de Pernambuco? Mas, gente, na verdade, é a cara do Nordeste, né? O nome é porque é pela maneira como ele é servido, com os ingredientes todos arrumados, assim. Não é misturado, não, viu? É arrumadinho, é um do ladinho do outro, assim. Aí, depois, é que a gente mistura no nosso prato. A mistura vai quê? Carne, tem queijo de coalho, tem nata, tem feijão verde, uma manteiguinha da terra que não tem como dar errado. E Lincoln Wife vai contar tudo pra gente. Fazer um arrumadinho matuto. Lincoln, esse arrumadinho dá para ser adaptado de várias formas, não é? Com certeza, Lili. A gente vai montar aqui bem prático, bem saboroso, que você vai poder curtir seu São João de uma forma mais deliciosa possível. Olha, eu tô aqui com água na boca já. Vamos aprender, caneta e papel na mão. Para essa receita, você vai precisar de 250 gramas de carne de sol, 100 gramas de carne de charque, meia cebola, meio quilo de feijão verde, coentro, 300 gramas de farinha de mandioca, uma colher de nata, sal a gosto, duas fatias de queijo coalho, vinagrete e manteiga da terra. Primeira coisa, o feijão verde no fogo. Quando ele começar a ferver, a gente finaliza o tempero dele colocando um pouco da cebola para dar uma soltada no caldo dele. E a gente vem também com um dos ingredientes mais regionais que temos aqui, que é o coentro, tá? Como tem gente que não gosta de coentro, a gente usa as folhas de coentro um pouco maiores, porque quem quer pode catar um pouquinho. Você vê que, olha, depois que a gente joga a cebola, automaticamente esse caldo ele já fica mais fino. Então agora aqui, enquanto o feijão está finalizando, a gente já vai começar a fazer a carne. A gente vai usar um pouco de manteiga da terra, espera só ela aquecer um pouquinho. E a gente já vem com a carne de sol, já dessalgada, ao mesmo tempo que a gente também entra com a carne de charque. Você vai mexendo um pouco para ela soltar um pouco do caldo, tá? Esse caldo daqui a pouco a gente vai dar uma derramada neles, para ela poder realmente fritar e não cozinhar a carne, tá? Pro queijo, a gente tem um macetezinho dele não soltar tanta aquela, né, que mela o fogão todo, né? A gente põe um pouquinho de maisena e vem com o azeite, uma porção generosa de azeite, tá? Pra gente, de fato, poder dourar esse queijo e ele ficar bem gostoso. O segredo do queijo é você fazer com azeite bem quente e bastante azeite, tá? Porque aí você só vira uma vez, ó. Quando a gente virar aqui, você vai ver como ele já vai estar todo. Tá vendo? Ele fica com aquela crostazinha e não queima o queijo dentro. Tá? Então ele fica no ponto já de consumir. E aí, para finalizar o feijão verde, o grande segredo dele é você usar a nata, tá? Mais regional, impossível. Você joga a nata, dá aquela mexida para ele misturar no caldo. E aí, o resultado do sabor desse feijão verde com a nata é surpreendente. Agora os ingredientes todos prontos. Vamos para a melhor parte, que é montar e comer, tá certo? Bem prático. A gente começa com o feijão, que é o carro-chefe do prato arrumadinho. Depois a gente vem com a farofa. Essa farofa a gente faz ela com calabresa, alho e cebola. E um pouco de colorau para dar essa cor. O vinagrete, que a gente usa tomate, cebola, cebola roxa, pimentão verde, amarelo e vermelho e o coentro. E nesse prato matuto, a gente usou também um pouco de milho. Tá? E para finalizar o prato, as duas carnes e o queijo coalho. Aqui tem tanto a carne de sol quanto a carne de charque e o queijo coalho que nós fizemos ali na frigideira todo já em cubinhos. E o gran finale, para o arrumadinho ficar completo, você joga um pouquinho de manteiga da terra no feijão. Estamos aqui também desse jeito, só que na imaginação, né?
Que deve ter ficado bom demais da conta. Tudo que Lincoln faz, gente, é bom demais. O picado de bode dele, o ensopado de caranguejo. Olha, tudo uma delícia. Obrigada, viu, Lincoln, por ensinar o segredo aí do seu arrumadinho top. O Instagram dele é picado de bode gourmet. Vai lá, pode seguir e fazer o pedido, que é topástico de verdade. Vamos passar no @TV Tambaú mais uma vez? Eu pedi pra...